Você trouxe o violão. Você me pediu pra trazer. Vai tocar pra gente? Não, eu não vou. Aí, pessoal, estamos com Jeremy Camp aqui. Tá. Baseado em uma inspiradora história real. Dos mesmos criadores de Eu Só Posso Imaginar. Você vai ser curada. E se eu não devesse ser curada? Não fala isso. Você escolheu encarar isso com ela. Isso é que é amor. Agora teremos um artista com 32 músicas número 1. 4 milhões e meio de discos vendidos. Vamos receber Jeremy Camp. Enquanto estivermos juntos, breve nos cinemas.